vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra, verra. Gauche, riche, Kwame. Merci, c'est... Sao todos de Buengas? Sí. Buenga, wo! Wow. Isso é grande convite, isso, hein? Sim! Mama, buenga, wo! Tata uma vila cana. Kimbangisuye! Às vezes tem engano, às vezes. São todos de Buengas? Sim! Então, quem não são de Buengas, sai já, hein? Sim! Mas estou surpreendido. Então, isso é... Mas Buengas é assim? A que força! Buenga, é verdade isso? Não tem infiltrados aqui? Todos mesmo de Buenga. É incrível! Buenga, suô! Então assim, papá vai vir só na Buenga para inaugurar a igreja, hein? Muito obrigado. Então, vou pedir a voz do vídeo do tempo para dar também, para deixar lugar nos outros municípios. Muito obrigado.
é uma surpresa para mim, é verdade. Vocês são o quê? Baquela, uou! Aquela Ale. Ale. Muta Barroso, muito obrigado. Oh!
kalabele la vérité. Les mensonges resteront toujours les mensonges. Tazareko kende, qui vivra verra.